Recebeu o Renan Donizete. Tocou a bola pro Jajá, tá de frente, experimentou pro gol! Gol do Flamengo! É dele, é de Jajá! Uma bomba aos 9 minutos do primeiro tempo. Acertou um bonito chute o Jajá para abrir a contagem. 1 para o Flamengo, 0 para o Santo André. Um balaço. Você viu de novo, ajeitou do meio campo, soltou a bomba. Estava um pouco adiantado o goleiro Guilherme do Santo André. Flamengo 1, Santo André 0. E o Flamengo e o Jajá abrindo a temporada rubro-negra em grande estilo. Mas o Flamengo insiste. Jajá tentou enfiar a bola. Olha o Recife, a chance é boa, bateu no canto! Gol do Flamengo! É dele, é de Recife! Aumentando a contagem no final do primeiro tempo aos 43. 2 para o Flamengo, 0 para o Santo André. Foi um erro na saída da defesa do Santo André. O Recife foi decidido para tomar a bola e bateu com categoria no cantinho, longe do alcance do Guilherme. E o Flamengo aumenta neste final de primeiro tempo. O Recife, Flamengo 2, Santo André 0. Com liberdade para avançar pela intermediária. Jajá, no pé esquerdo, fez o lançamento. Boa bola. Douglas Baggio girou. Gol do Flamengo. É dele. É de Douglas Baggio. Aos 8 minutos do segundo tempo. Que bola meteu Jajá para o Douglas Baggio. Ele apareceu livre na grande área. Num toque, dominou a bola. No outro, girou para acertar no cantinho. Flamengo 3, Santo André 1. Dá uma respirada no placar o Flamengo. Providencial o gol. Thiago Santos, parte Douglas Baggio pelo meio. Thiago Santos vai levando a bola. Numa jogada individual, tabelou com Renan Donizete. Pegou na frente, pintou o quarto gol. Olha a bola. Gol do Flamengo. É dele. É de Renan Donizete. Numa linda tabela do ataque do Flamengo. Começou com o Thiago Santos. Ele recebeu e olha que foi muito consciente no lance para devolver a bola para o Renan Donizete, que estava livre à vontade de frente para o gol. O Flamengo aumenta 4 para o Flamengo, 1 para o Santo André. É, agora o Flamengo fez exatamente uma linha de passe ali, não encontrou grande dificuldade. A defesa do Santo André, que já vem falhando durante toda a partida, agora já parece mais entregue, assim como toda a equipe do Santo André.